Força aqui, mais forte. Isso, mais forte, mais um pouquinho. Isso, mais. Isso, relaxa. Relaxando mais e mais, a cada rodada de cabeça vai relaxando mais e mais, muito bom. Cada toque nos pulmões vai 10 vezes mais relaxado, cada toque. Isso, muito bom. O número 2 vai embora da sua mente agora. E a contagem sempre foi 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E toda vez que eu falar a palavra durma, você vai se permitir voltar nesse estado. Tudo que eu disser é verdade absoluta. Toda vez que eu falar a palavra durma, se permita voltar nesse estado de relaxamento. Tudo que eu disser é verdade absoluta. Olhos abertos. Ele conta pra mim em voz alta aqui, pra todo mundo ouvir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Um a mais. Tá bom, vai encostar na sua testa, vai voltar? Pode contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bom. Pode vir, turma, relaxando mais isso. Indo agora 10 vezes mais relaxado a cada toque no ombro, 10 vezes mais relaxado, muito bom. Vou pegar o seu braço direito, vamos só testar aqui, vou soltar, vai 100 vezes mais relaxado agora, muito bom. Agora, Henrique, você vai começar a sentir a sua mandíbula bem relaxada, ela não vai chegar a abrir, você vai sentir bem relaxado, tá? A sua mandíbula bem relaxada, e ela vai começar a fulminar agora, você vai sentir uma anestesia na sua mandíbula. Está sentindo uma anestesia, um relaxamento na sua mandíbula, a ponto que você não vai mais conseguir falar. Você abre os olhos, perder esse relaxamento na mandíbula, ela não vai abrir, ela vai ficar fechada, mas ela está relaxada a ponto que você não vai conseguir gesticular. Para falar assim que eu vou falar para você abrir os olhos abertos. O que você está sentindo? Relaxado, né? Muito bom, perdeu os ombros, isso, muito bom. Agora, gente, essa sugestão vai ficar com você, porém ela vai ser acionada no momento que você for dormir. Toda vez que você for dormir, essa sensação de anestesia, de relaxamento vai voltar, ela vai sumir agora, quem não está na sua testa vai voltar a mandíbula firme, muito bom, pode manter os olhos fechados. Porém, essa sensação de relaxamento na mandíbula, essa sensação de formigamento, ela vai voltar toda vez que você for dormir. Consequentemente, vai deitar na cama, pegando o sono, sua mandíbula vai relaxar, vai anestesiar. Porém, agora ela está normal, ela só vai ser acionada, esse gatilho só vai ser acionado quando você for deitar. 3, respirando normalmente, vamos despertar. 2, sentindo-se muito bem, muito relaxado, despertando totalmente. 1, olhos abertos. Bem,